Aqui no Parque da Criança, representando aqui o mundo do hip hop campino. Essa é a cara, mano. Essa aí que é o hip hop. É trabalho social também. Fazendo. Passar uma ideia positiva pra vocês aí, de adoço, break, tudo que eu vou dar, galera. Pra periferia, porque... cultura do hip hop, tá ligado? A nação do hip hop brasileiro.
tá muito pra roubar, a gente tenta tirar do tráfico, do povo. Eu tento subir, mas parece que o povo ele fecha o olho e vira as costas pra gente. Aí fica difícil. Isso a gente não vai parar nunca. Enquanto eu estiver vivo e a galera aqui, ó, família Palemove, no Clube de Hop Campinho, nunca vai parar isso aí. O MC é uma abreviação do mestre de cerimônia. Como surgiu isso foi na Jamaica, com o Sound Systems, o pessoal montava aquele som e tinha um cara que apresentava sempre. Entre um intervalo de uma música e outro, um espaçozinho, o cara começava a falar, a dialogar, a apresentar um cara que estava chegando na festa, ou patrocinador e tal, e assim surgiu a história de um cara improvisar em cima. Escreve, usa com frieza, quem é tão? O MC por natureza. Faz aquele som, transmita aquela mensagem, troca ideia com os loucos, quem tá duvidando aí. Jogou uma palavra de fundamento, como um freestyle, um rap, uma poesia, um repente, um embolado de coco. Isso é tudo uma junção só, assim, através de ritmos que tudo é rimando e faz parte assim, velho. Que bom aqui estar, poder cantar, representar, mostrar que sou verdadeiro, tô por inteiro, tô na batalha o dia inteiro, todos assim sente quando o sol lhe bate, lhe acorda, lhe acorda, lhe acorda, toda assim é toda hora, puxado um pelo lado e outro por outro, quem escorregar vai se sobrar na lama, vai se vagar. Mas o cerimônio, mas o cara que tem a voz, o cara que tá aí pra alertar, o cara que tá aí pra protestar contra o que tá de errado, o cara que tá aí... Mas como é que eu posso dizer? Eu desço a lenha, né, mano? Eu protesto mesmo contra todo esse mal que tá aí acontecendo contra a gente, principalmente pra gente que é da rua mesmo. Quando se vê de dentro, então joga o vento mais um verso lento. Palavras de tormenta, amor, sentimento que eu não aguento. Só do lado de cá que você vai saber na real mesmo o que é um MC, o que é um DJ, qual o nosso papel. MC pra mim é isso, é estar sempre aí falando a verdade, escrevendo rimas com vontade mesmo, de verdade, coisas que vem do coração, do peito mesmo, da mente. Preste alta família, valorizei por aqui, mete-se duas cervejas, uma é a morte, a outra aqui, se eu cair vai ser imando, se eu me levantar vai ser imando, no comando, nunca amando de ninguém, eu me sentando, batalhando, meu exército ganhando, e se eu continuar na merda vai ser imando também, se eu cair... sociedade, dizer uma palavra na hora certa, ser formou na hora certa, é o cara que tem um aptidão pra história. Meu amor de cala, farinha, lavandeira, perdeu o tanto de primeira, meu grita, levantou, que hoje chega, vamos chamar, foi nosso convidado, que se acordou, você ganha, epa, e aí, novo, não me conta essa história, faz a cor, vai embora, você nunca carregou. Paz, humildade, respeito, honra, compromisso, caráter. Eu acho que isso é fundamental, né, pra você representar algo, você tem que apresentar mostrando realmente o que você é, na humildade, na simplicidade geral. A visão do outro me faz enxergar, o que você fez pra me atrapalhar, até eu ficar e o Kaique sorriu, de bom bicharia, ajuda sucumbir, o cadinho de rap, todo seu sustento vai pro social, tudo tem talento. Se é o melhor, imagina o pior. Se seu pior é que abala o melhor. Joga a bunda gira pra se divertir e se preocupar com de se parir. Como pelo rap, faço pelo corpo pra agradar a roupa fumilha de som. Tem vários DJ aí, vários tipos de DJ. DJ que toca em festa, DJ que toca em casamento, DJ que toca boate, DJ que fica apertando botão de computador, DJ que aperta botão de toca CD, né? Mas dentro do hip hop existe essa questão do DJ performático, de fazer a performance, né? A questão de estar aí manipulando o tempo da música, trabalhando com dois canais ali, com agilidade no mixer. Tudo isso aí, né, causa uma diferença, né? A gente não pode generalizar DJ como só. Existem várias linhas, vários segmentos. E se tem algum que chega perto do... Ou é, né, que eu também não vou questionar isso, músico, é o DJ de performance. Now, here's a little story I got to tell about three bad brothers you know so well. It started way back, with that rap up way back. In history with that rap in history with that rap
indo nas oficinas, indo para alguns trabalhos que eu faço, é, velho, tu vai ter sim um repertório como DJ e tal, CDs, mas tu precisa saber fazer scratch, tu precisa saber fazer back-to-back, tu precisa fazer mixagem, saca? Tem que ter as bases dessas coisas, pelo menos uns 5 discos guardados na case. Tanto que tu discoteca, mas aí tu aumenta as tuas performances também. Porque senão aí tu perde a graça, vai estar trabalhando lá do CD, daqui a pouco tu é DJ de botão, qualquer um faz isso. A MK2, com os vinil, ali é a faculdade. Que tu fazia sequência com que? A música de cartão, cartão, né? Tu vai estar acabando, mudar a base de cartão. A música mudou, é, agora parecia que eu já sabia tanto que eu botava o disco, eu não usava fone, assim, né? Eu botava o disco na agulha, ele já caía no suco, né, mas depois DJ sabe o que é, o suco do bagulho no lugarzinho que eu queria do disco. Eu sabia onde estava a faixa sem nenhuma marcação do vinil, eu já botava em cima, assim, ó, eu segurava o disco e botava em cima, eu nem ouvia se estava certo ou não, quando eu soltava, estava lá, onde eu queria. Sempre foi assim. Os caras diziam, mas tu não usa fone, não usa fone, DJ. Mas é porque eu fazia o quê, mano? Eu tinha uma viagem da mixagem, sabe? A música tá tocando ali, eu botava o som aqui, tipo, tá, tipo, bum, tá, bum, tá, tipo, bum, tá, bum, tá, tipo, bum, tá. Pra sair do som, o cara sabe rimar. O DJ aqui atrás manda ver mixagem, cara. A gente ia e eu olhava o cara, o DJ trabalhar e dizia, porra, velho, um dia eu vou fazer isso, saca? E eu não tinha nada, não tinha nenhum vinil. Hoje em dia eu consigo olhar pro meu quarto assim, dizer assim, porra, velho, eu preciso de duas pessoas pra me ajudar pra organizar isso aqui, velho. É dois estantes, cinco galeras dessas de botar fruta, eu não sei onde é que eu boto tanto disco. O problema maior é a questão dos recursos para quem faz esse tipo de atividade em comunidade menos favorecida. E eu acho que uma das minhas missões, né, dentro do hip hop é fazer com que as pessoas que não têm essa condição pelo menos sintam o que eu não tive a oportunidade de sentir, que é ver de perto um equipamento, olhar, sentir, tá entendendo? Eu levo, faço questão de levar meus equipamentos, mesmo sendo equipamento caro, mas eu faço questão de levar, quando a gente trabalha nas comunidades, pra levar um pouco disso, levar um pouco do que eu não tive. Exemplo, cada pichador leva a sua tinta para pichar, chega e guarda aí, junte um pouco em ela e vá fazer um gráfico para ver qual fica melhor. Mando bem largado, como quem não quer nada, mas sempre querendo algo, sempre no alto, eu me movo e vou além. Eu sempre sou assim, né, da conta de ninguém, mas sempre alguém, tudo cobre. Os pichadores só faz pichação para os outros pichadores verem, e grafite não, grafite a gente faz os grafiteiros verem. As pessoas das ruas acham bonito porque tá dando uma vida à rua. Engraçado, um grafite é outro, né? Agora é muito mais grafite, né? É mais importante, mais decente. Finalmente o preconceito do armário é desfavorável, apenas tapa sua visão. Então manda uma mensagem focada na audição. Sem permissão, eu vou falando o que quiser. Mas pra falar a verdade, pegar, não já pegar não, mas... Já enquadraram eu com tinta, tomaram minhas tintas, deram uma lapada em mim e disse que eu conversasse merda e ia apanhar mais ainda e me liberaram. Não vendeu a sua alma por um saco de dinheiro, mas a sua consciência pesou no travesseiro. Sem nenhuma escolha, querendo ou não, tá com boa, mas... Porque antes era... tudo espalhado, grafitado de vez em quando, agora qualquer canto que você vai na cidade tá vendo um grafite, tá vendo quase todo canto aí,
agora o povo tá representando de verdade. Isso tá crescendo aqui em Campina Grande. Um negócio diferente, né, que bonito, né, que ninguém não vê muito por aqui, vê mais nessas cidades de fora, né. Uma arte, né, pra fazer mais bom e bonito pra quem sabe fazer, né. Grafite é arte. É, pichar sempre é um negócio pra falar nesse negócio. Grafite é uma arte, né, um dom, né, um dom que respeita, respeito, né, uma arte dele, né. Eu sou b-boy aqui em Campina Grande. Esse movimento assim, o hip hop aqui em Campina, começou a aparecer de verdade mesmo aqui. Já tinha uma galera assim que curtia, mas ficava mais nas escondidas, não aparecia tanto pra mostrar em público. Aí a galera começou mais a se reunir aqui no Cuca, como sede, como núcleo. A gente se encontra no Parque da Criança, aos domingos e tarde. Faz umas rodas de break. Eu sou pesquisadora do grafite, desenvolvi uma dissertação de mestrado sobre a arte do grafite e atualmente continuo a pesquisa no núcleo Hip Hop Campina. E considero que este ano foi um momento de êxito para eles, porque houve uma união dos três elementos aqui no núcleo. Todos os domingos eles estão se reunindo. Eu tenho participado dessas reuniões e visto que o objetivo tem sido atingido. Uma vez que nós observamos que o grafite tem tido assim, mais espaço e mais aceitação na cidade, e com certeza o preconceito vai diminuir. Além disso, os grupos de break e de rap também estão sendo evidenciados e estão aparecendo também chances de eles produzirem, inclusive, vídeos, CDs e outras coisas para alegrar a cidade e trazer a cultura hip hop para a rua. Tinha lugar para a gente fazer as reuniões, às vezes quando a gente fazia no meio da rua. A galera não dava o corpo que era para dar, tá ligado? Bom, foi porque as coisas que aconteceu fez a gente ficar cada vez mais forte. O bom rap contamina, mina. Eu vejo esse movimento do núcleo Hip Hop aqui em Campina Grande como uma espécie de boom para levantar os jovens que antes pichavam as ruas e agora hoje colorem a cidade. Estão transformando os muros em verdadeiras obras de arte que acertamos em cheio. Campina Grande está de parabéns, porque os que antes estavam cheirando cola e sujando os muros estão transformando isso em arte. É a união de todos os grupos do hip hop, ou seja, não existe mais a zona leste, a zona sul, a zona norte. Na verdade, existem agora artistas que se unem em prol de um bem maior, que é o crescimento mental, intelectual e espiritual. É a função do núcleo hip hop também, né? Diversão, cultura e lazer para quem é carente disso. A gente conseguiu atingir Pedregal, Zé Pinheiro, muita intervenção, Catolé, sempre nas quebradas e levando rap. Sim, eu faço rap, eu sou MC, tá ligado? Representa assim, tem que fortalecer muito mais assim, a cultura hip hop aqui em Campina, até que seja até na Paraíba todinha mesmo, tá ligado? Muita pouca pessoa que curte a parada, às vezes até curte, mas não sabe o que é, fica até com medo, porque pensa que é só negócio de jogada, essas paradas, tá ligado? Mas o rap, todo tipo de pessoa pode chegar, e é nós mesmo, assim, a cultura mesmo do hip hop é focada na periferia, tá ligado? Esses negócios, assim, tirar meninos de droga, essas paradas, tá ligado? Né?
aqui no bairro da Catingueira. Já é a terceira vez que a gente tá aqui, a gente foi convidado pela galera aí. Zona Sul de Campina Grande, a gente veio aqui mostrar o trabalho social da gente, que é cultura hip hop. Significativa, que vai fazer com que o jovem possa adentrar o mundo da sociedade, ele veja o seu papel como cidadão, buscando na arte, na cultura, algo que seja positivo para ele e para a sociedade em geral. Então, com um propósito, que é levar a cultura, levar o movimento negro que veio para apaziguar as brigas, os conflitos sociais. A gente não só veio aqui para dançar, nós viemos aqui para falar sobre a cultura. Infelizmente sou vítima da violência. Tive um filho assassinado, duplamente assassinado há 4 anos, por um jovem drogado e armado, procurou os principais hospitais da cidade e teve a negação de socorro. Nós somos o Brasil, o 5º país que mais mata jovens no mundo. Nas zonas periféricas de nossa cidade não existe área de lazer, nossos políticos não têm um olhar. Aqui não vejo nenhum clube poliesportivo pra molecada frequentar, nenhum incentivo. O investimento no lazer é muito escasso. O centro comunitário é um fracasso, mas aí... Acredito que hip hop é um dos caminhos para que os jovens de nosso tempo trilhem em busca de um mundo melhor, da justiça social, onde possamos, de forma unida, construir uma cultura de paz. Gostou? Então,
pode ficar mais alarmante. Comparado ao qual de canto, que se tem certeza em terra de gigante. Tomara que tenha um ano novo prosperante. Ou do contrário, o quadro pode ficar mais alarmante. Você é de uma rebeldia sem causa. Pena que eu não tive o poder de dar pausa. E tinha um caminho muito perto. Campina, rumo ao encontro da Campina. Oi, galera, tá diva,
é de chegar lá, se os caras for pé de barra, a gente vai estar pra quebrar. Quando você passa de barra pra mim, eu quero brincar dessa experiência nova aí que vocês estão dando a oportunidade já. Campina Grande também tem hip hop, os quatro elementos. Aqui no Encontro Nordestino, Campina Grande, Bahia, Recife, Natal, João Pessoa, vários MCs, representando o Nordeste. Mas é, né? Sou Miguel de Natal, presente Natal no Fórum Nordestino. Objetivos concretos e não abstratos, e que a gente, tudo isso que a gente está falando, está fazendo, toda essa correria, toda essa articulação seja concreta e seja efetivamente realizada em nossos estados, em nossa cidade e com a gente mesmo. Batismo é Aginaldo Pereira Vanderlei. Fui batizado duas vezes. Um por algum padre aí qualquer, como é qualquer padre, e outro por um frei que foi reconhecido pela mídia. A mídia já existia naquele tempo, já existia mídia. Frei Damião. Meu nome não era para ser Aginaldo, meu nome era para ser Naldo. Mas, como eu nasci de 7 meses, eu nasci todo molinho. Aí, quando eu saí da barriga da minha mãe, aí o médico deu uma tapa, pá, deu duas e eu não choro. Aí minha mãe fez, Aginaldo, age menino. Aí eu, aí depois desse dia, irmãozinhos, meu nome passou a ser Aginaldo. E representa as tintas pra mim. As tintas representam ou cores, ou neutras, ou policrômicas, ou metálicas. Alegria. Amor, diversão, brincadeira, felicidade, união. Grafite como agente transformador dentro da comunidade para fazer um trabalho social é muito importante, porque as paredes falam. Isso aqui tem um contato direto com qualquer analfabeto, tá entendendo? E de repente até para cego, se for em braille, dá para ler, se botar pontinho, vai entender um desenho, vai entender.
Nordeste todo, né? E se confraternizando aí com todo mundo. Eu cantar hip hop com 13 anos de idade, né, lá em Salvador, eu e minha irmã Aline, fomos as primeiras meninas a fazer freestyle, na verdade, né, e hoje tem outras mulheres que fazem isso também. Cadê aquele retrato com clareza, com convicção? Periferia das falhas,
sem percepção. É parte do subúrbio e da cidade do Recife, mostrando que no Nordeste hip hop também existe negro. Tipo, ele ensinou aula de geografia, eu também entendo um pouco de psicologia. Porque o mago não tá de brincadeira, Recife é considerada a Veneza brasileira. Pode crer porque aqui a gente não tem malícia, e Garanhuns é tão frio, parece Suíça. Pode crer porque a gente tá pra balançar, mas tá ligado que a gente tá abaixo do nível do mar. É isso aí que a gente tá rimando, mago MC desenvolvendo e pensando. Pode crer, não tá nada na moral, porque a gente vai se fuder com o aquecimento global. A gente aqui fuma, mas tudo isso é por causa do cigarro que a gente fuma, do carro que a gente anda. Pode crer porque a gente tá levando tipo La Bamba. Pode crer porque eu tô na improvisação, depois eu quero ver como é que vai ser a edição. É isso aí, pode crer, eu vou rimando, mago MC já tá representando. Pode crer porque aqui eu tô no açoite, eu sei editar até no Final Cut. Vários estilos de poesia a gente eleva, mago MC no clima que já releva. E pode crer porque aqui eu rimo pra você, pode até editar no Adobe Premiere.